Olá, bem-vinda a mais um Super Saudável. É sempre um prazer estar com você em mais uma edição e edição especial, onde vamos falar sobre a base de toda a nossa saúde. Nesse primeiro programa do ano, vamos falar sobre a base. A base é aquilo que fundamenta, que alicerça algo. E quando a base está bem forte, toda aquela estrutura atinge o seu melhor funcionamento, não é verdade? E é com muita alegria que hoje nós vamos falar sobre a saúde mental. Eu recebo o meu querido amigo neurocirurgião, Dr. Felipe Duarte Augusto. Embora sendo tão jovem, hoje ele já é referência no nosso país e sabemos que é apenas o início. Certamente ele dará muitos voos. Olá, doutor. Ei, Zete. Que prazer te receber aqui. É um prazer todo Na meu. verdade, você está recebendo a equipe do Super Saudável na casa dos seus pais. É, justamente. E é uma alegria muito grande para a gente receber você e sua equipe aqui hoje. É motivo de alegria, uma honra. Muito obrigado pelo convite, poder participar mais uma vez do seu brilhante programa, ainda mais falando de um tema tão importante e relevante quanto este, né? Muito obrigado por poder estar aqui hoje conversando com você um pouquinho sobre esse assunto. A honra é nossa. Doutor, a era é a modernidade tecnológica, né? Milhares de informações em segundos, descobertas tecnológicas incríveis, tudo muito veloz, né? Muito trabalho, muitas descobertas, né? Quanto crescimento, né? Quanta evolução. Porém, assim, a minha impressão é que está um pouco discrepante. A minha impressão é que as pessoas estão observando muito e crescendo muito por fora e esquecendo aqui de dentro. Então, fala para nós, por exemplo, a gente estava conversando em off, você falava quantas pessoas desesperançosas, ansiosas, deprimidas, né? Quanta insônia, né? Fala para nós aí sobre a necessidade, né? A importância da saúde mental. Bem, Zete, como você bem disse, né? O mundo ele transformou, o mundo ele evoluiu. Isso é um processo natural. Acontece que com essa transformação, em algum momento aí a gente se perdeu um pouco em alguns sentidos. Um sentido é esse do ponto de vista de qualidade de vida, de controle das emoções, de sentimentos. É curioso ver que no momento onde todos estão de certa forma tão conectados, interligados, as redes sociais, né? Alguns aí com centenas, outros com milhares de amigos, ao mesmo tempo você vê pessoas Solitárias. solitárias, sozinhas. O que acontece é uma superficialidade, são relações muito superficiais, de baixo conteúdo amoroso, de baixo conteúdo de valores fundamentais para que uma pessoa possa ser plena, gratidão, companheirismo, compaixão. Isso está em falta. Não que antigamente isso existisse de uma forma tão diferente. Mas é fato que as coisas estão se transformando, estão mudando. A gente perdeu em algum momento aí alguns valores fundamentais para que, como indivíduo, como pessoa, como apresentadora, como mulher, como filha, ora esposa, mãe, você possa ser uma pessoa plena, completa, né? Para que a gente possa estar, de certa forma, na sua integralidade, algumas características são fundamentais. Isso a gente tem se perdido. As pessoas, de certa forma, parece que estão sendo condicionadas a um estilo de vida que, em determinado momento, elas Que perdem até a foge rédea. da essência. Foge da essência. Alguns pontos importantes. Todos nós queremos ser felizes. Queremos alcançar o sucesso, a alegria, a plenitude, a prosperidade. Só que, se você parar para perceber, esses conceitos, que são conceitos básicos para a vida, de um tempo para cá têm sido interpretados
com um significado um pouco diferente. Uhum. O que é felicidade? É ter? Será? Porque se você abrir hoje aí rede social, de repente vem a propaganda lá. É eu criar uma imagem muito perfeita na internet. Justamente. Trabalhar em função disso. Propaganda. Quero te ajudar a ter o seu primeiro milhão. Quero... Por que você não vai além? O que te, te prende? Mais, o que te bloqueia? Mais. Peraí, mas... Será que eu preciso ir além? A pessoa nem se perguntou, mas de repente ela já é condicionada. Isso, eu preciso ir além, eu preciso mais, eu preciso ter, eu preciso ultrapassar limite. Calma. Ultrapassar limite e buscar coisas que a gente nem sabe o que está buscando e querendo. Será que eu quero isso? Qual que é o meu objetivo? Realmente. Né? Então as pessoas, sem perceberem, estão sendo condicionadas também a um estilo de vida. E em pouco tempo, essas pessoas elas entram num piloto automático, que é difícil sair depois. E isso tem um preço muito elevado. Geram pessoas tristes, solitárias, com baixa autoestima, pessoas que não conseguem ter paz. Dormir. Dormir. Algo básico do ser humano, né? Vital. Então, o que está acontecendo? Esse estilo de vida, essa evolução que você citou, essa rapidez, as pessoas agora elas têm que produzir e produzir muito mais e muito mais rápido. Uhum. Cobrança, uma pressão, uhum. Tensão. Uhum. A preço de quê? Não, mas porque se eu vender 9 planos hoje, eu sim, eu vou alcançar... Alcançar o quê? O que você está buscando? Precisa disso? É necessário que agora, isso é para agora, as pessoas parem um pouco e reflitam. Elas precisam encontrar a resposta para algumas perguntas básicas. Quem sou eu? Qual o meu objetivo? Qual o meu propósito? E nesse momento que ela consegue encontrar a resposta para essas perguntas básicas que todo ser humano tem que se fazer, ela consegue visualizar a ficha cair que, poxa, eu entrei num piloto automático que não tem sentido para a minha vida. Eu comecei a buscar algumas coisas que fogem ao meu objetivo de vida. Porque assim, a verdade é que quando nós chegamos aqui, o mundo já estava correndo. Já estava andando. É como se fosse um trem caminhando e de repente a gente pulou no vagão. Só que quando a gente pula no vagão, já tem um monte de gente ali querendo te dizer o que fazer, o que ser, o que buscar. E você perde a identidade. Justamente, perde. Você começa a ter pensamentos de baixo conteúdo, de valia. Buscando aprovação. Buscando aprovação, você precisa... Fazendo coisas que vão contra a sua essência, esperando a aprovação de outras pessoas. Isso. Vão contra valores que seus pais te deram. Valores que passaram de gerações e de repente começaram a serem esquecidos. Ah, nada a ver. Ah, não tem nada a ver. Olha, tá tão normal. Isso tem um preço muito alto. A essência. Isso tem um preço. Nós sabemos hoje na medicina que a pessoa, quando ela entra nesse piloto automático de pensamentos recorrentes, são pensamentos que eu costumo chamar de pensamentos ruminativos. Eles ficam ali. Esses pensamentos de baixo conteúdo, eles levam o corpo a produzir substâncias pró-inflamatórias. E de repente, um quadro que a princípio era mais de sintomas psíquicos, uhum. Começa a apresentar sintomas físicos. Pessoas que desenvolvem gastrite, úlcera, disfunções intestinais, dores de cabeça, fadiga, uhum. Cansaço, sintomas físicos. Nós, como indivíduos, nós somos duas coisas o tempo todo. Físico e mental. E ambos trabalham juntos. Se a partir de determinado momento
um deles bagunça um pouquinho, interfere no outro. Uma pessoa que tem uma condição física, ela invariavelmente, se isso perdurar, vai afetar o emocional dela. Da mesma forma, o contrário. Uma pessoa que tem um quadro, a princípio, psíquico, emocional, se ela não conseguir sair desse processo, o físico vai sofrer também. Não tem como separar. Por isso que eu falo, eu costumo falar, né, com alguns colegas, se quisermos cuidar dos nossos pacientes por inteiro, nós temos que enxergá-los dessa forma. Temos que abordar ambos. Não adianta só abordar um só, tem que abordar ambos, para que seja por inteiro, né? Então eu vejo que a saúde mental, né, que está tão em foco agora, ela tem sido atingida por causa desse condicionamento que o mundo tem feito com nós, comigo, com você, com quem está assistindo, com a gente que está aí vivendo um dia após o outro. Uhum. Né? E grande parte das pessoas tem uma certa dificuldade em lidar com toda essa carga, com toda essa informação, com todos esses pensamentos que despejam em cima de nós. Não conseguem gerenciar dentro Justamente. De si. É isso que eu falo, gerenciar. Entram na onda. Isso que eu falo, é fundamental aprender a gerenciar pensamento. Isso é fundamental. Não é fácil. Igual falamos há pouco, esses pensamentos eles entram num piloto automático. E conseguir até se dar conta que estamos tendo esses pensamentos, não é fácil, não é simples. É um trabalho. Evidentemente, é um trabalho. Até que chegue um momento em que você tem total controle. Justamente. E você aprende a gerenciar suas emoções, Justamente. Seus pensamentos. E isso é para mim, para você e para todo mundo. Não é simplesmente para aquela pessoa que já está naquele estado mais avançado, não. É para mim, para você, para quem está vivendo. Para todos nós. Para todos nós. Porém, uns estão em um nível, outros Justamente. Em outros. Uhum. Isso. Agora, então, a maior falha hoje, você acredita que é essa falta de gerenciamento próprio, né? Sim. Ao invés de buscar quem eu sou, qual o meu propósito de vida, né? Eu preciso gerenciar a minha vida, né? Eu preciso saber qual é o propósito que eu tenho, qual a missão eu tenho e não se entregar. Aquilo que a sociedade, que o sistema pede. Né? Então, a maior falha hoje é essa falta de gerenciamento, de controle, de autocontrole, de um autoconhecimento. Sim, autoconhecimento é fundamental para que a gente tenha uma boa vida, para que a gente possa ter uma vida de boa qualidade, de boas relações, de bons frutos. Né? E para isso, em alguns momentos, é necessário uma coisa que chama solitude. Solitude, não entenda errado, não, apesar do nome parecer, não tem nada a ver com solidão. Solitude é um tempo que você tira para estar você, a sós, refletindo, pensando sobre o que precisa mudar, o que você precisa dar uma lapidada na vida. Isso é fundamental, né? É como se eu dissesse também do ócio. Ócio não é vagabundagem, não é ficar à toa, não é isso. O ócio é importante, é a gente aproveitar aquele momento onde que não temos aquela obrigação de fazer alguma coisa, aproveitar aquilo e falar assim, poxa, como está sendo minha vida, o que que eu tenho feito, o que que precisa mudar para que eu possa melhorar. Eu estou Dá feliz. Uma pausa na máquina, né? Justamente. Porque senão ela vai parar. Senão ela vai parar. Mas vai parar de outra forma. De outra forma. Num sentido até patológico. Se você não para agora para cuidar da sua saúde, você vai ser obrigado a parar para cuidar de uma doença. Justamente. O cérebro, eu costumo dizer que eu aprendi até com um professor meu brilhante, ele diria que o cérebro é a matéria-prima mais elaborada do universo. O cérebro, ele é perfeito. Em determinado momento que o cérebro percebe que ele está sendo sobrecarregado, que está sendo, como se diz, sugado as energias dele, ele tem um mecanismo de autodefesa. De repente, a pessoa, ela começa ter como se fosse brancos, de repente, ela dá uma parada, como se não quisesse pensar nada, raciocinar nada, como se desligasse por uns momentos.
Ah, mas por que isso? Isso é um mecanismo de autodefesa, chama dissociação estado segundo. Seu cérebro já mostrando que, pera, pisa no freio um pouquinho, tá indo muito acelerado. Calma aí, ó, eu não tô dando conta disso tudo, não. Para um pouco, reflete. O que, que você tá fazendo da sua vida? Ó, eu não tô legal, não, tô cansado. O cérebro, ele faz isso. Dá sinais. Dá sinais. E se você não parar, quando ele começa a dar os primeiros sinais, você vai entrar num caminho que, de repente, você vai ser surpreendido por alguns sintomas desagradáveis. Olha, por exemplo, tem pessoas que já estão num quadro de tanta fadiga mental, cansaço mental, que do nada elas se vê, se pegam chorando. Não entende por quê? Começa a chorar. Tem pessoa que chega a ter o que a gente chama de síncope, que é o desmaio. Evidentemente, é uma situação que pode estar atrelada a outras causas, mas também pode estar atrelada a essa causa psíquica, de cansaço cerebral, de fadiga, falta de energia. Pessoa, de repente, naquela carga toda, tem uma síncope. Isso é um mecanismo, até mesmo, mostrando que o cérebro, ele passou do limite. Você não respeitou o órgão mais precioso que você tem no organismo, né? Que é com ele que nós amamos, nós nos relacionamos. É com ele que temos nossas habilidades motoras, sensitivas. É com ele que enxergamos, ouvimos. É com ele que a gente vive. E de repente, a pessoa, ela deixa de viver para sobreviver. Perde o sentido. O que mais acontece hoje? Como as pessoas estão com uma qualidade de vida tão inferior, apesar de tanto recurso, justamente, apesar de tanta facilidade, as pessoas não estão conseguindo desfrutar da própria vida, né? É. Agora, doutor, existem vários níveis, né, de problemas mentais, né? Sim. Mas você me falou ali que existem cirurgias hoje que corrigem problemas mentais. Por exemplo, a depressão, o TOC, o transtorno obsessivo compulsivo. É isso mesmo? Sim, é igual a gente havia falado também, não só o mundo, mas a medicina, a neurociência, a neurocirurgia evoluiu muito, né? E hoje nós temos... É uma das partes que eu mais amo, é essa medicina atualizada. É uma das marcas mais fortes aqui no Super Saudável. Os meus telespectadores sabem disso. A medicina atualizada é encantadora. É impressionante. Justamente, eu sou suspeito de falar. Mas... E essas cirurgias, elas... Você faz? Sim, faço. Sou especialista, né? A neurocirurgia, ela tem uma subespecialidade chamada de neurocirurgia funcional, que lida principalmente com a saúde mental, com os distúrbios de movimento e com quadros dolorosos, de difícil controle, né? A neurocirurgia, ela tem essa parte também que dedica ao estudo, ao tratamento desse segmento, né? Muito interessante. O que temos hoje de mais moderno para o tratamento na saúde mental e essas cirurgias, é o que o Dr. Felipe Duarte vai falar logo depois dos nossos comerciais. Fica com a gente, voltamos já. Imagine em sua casa, seu ambiente de trabalho ou aquele lugar que você mais gosta, decorado com bom gosto, bons preços e um excelente prazo de pagamento. Na Decore Móveis e Decore Interiores, você encontra os móveis que você quer. Uma linha completa para decoração e atendimento especializado. Venha conhecer nossas lojas. Decore Móveis, Avenida Moacir de Matos, 332. Decore Interiores, Avenida Moacir de Matos, 501, em Caratinga. Ter uma loja especializada em iluminação e material hidráulico é tudo o que você precisa para evitar aborrecimento. A Hidroluz presta consultoria em iluminação, elétrica e hidráulica. Na Hidroluz, você encontra profissionais prontos para te orientar na escolha dos materiais que melhor atendem suas necessidades. Estrategicamente localizada na Avenida Dário Grossi, com facilidade de estacionamento. Esta é a Hidroluz, sua melhor opção em materiais elétricos e hidráulicos. Muito bem, já estamos de volta, Super Saudável, hoje edição especial, primeiro programa do ano. Estamos falando sobre a base de toda a nossa saúde, que é a saúde mental.
E eu estou recebendo o meu querido amigo, neurocirurgião Felipe Duarte. Doutor, nós falamos no primeiro bloco sobre as cobranças excessivas no trabalho, sobre a sociedade que apresenta tantas propostas, acaba se perdendo ali a essência, entrando nesse ritmo, né? Na verdade, como se proteger? Como proteger a mente, né? Dessa correria, desse ritmo acelerado, dessa tendência, porque algumas pessoas são mais propensas, são mais sensíveis a entrar nesse ritmo, não é verdade? Sim. Como proteger a nossa mente? Bem, Zete, de uma forma bem didática e mais simples de dizer, podemos colocar em uma mão e outra algumas coisas que sugam a energia do nosso cérebro e coisas que alimentam ele, ou seja, algumas coisas que vão trazer prejuízo e outras coisas que vão reforçar, dar mais força e energia para o nosso cérebro. Aquilo que suga é aquilo tudo que vai contra os limites dele de funcionamento, que é se cobrar demais, que é tentar fazer algo que é incompatível, inclusive com seus objetivos, seus propósitos, né? Se permitir esses pensamentos de baixa valia, se apoderar de você, né? Que inclusive, perdurando, acabam levando aqueles quadros de autossabotagem, né? Tudo. Esse tipo de características tem que ser combatidas. Por exemplo, aqui, de que forma? Fazendo autorreflexão, autoconhecimento, parando um pouco. A solitude que você falou no primeiro bloco, né? Que é bem diferente de solidão. A solidão, ela fere, ela deixa angustiado. Isso. A solitude é o prazer de conhecer-se. Isso, né? Justamente. A solidão leva ao embotamento. Uhum. A solitude leva à reflexão. Uhum. Né? E aquilo que a gente está comentando, que dá energia para o cérebro, que é evidentemente aquilo que parece até de certa forma um clichê, mas ter uma boa alimentação, ter um estilo de vida saudável, praticar atividade física é extremamente benéfico para o corpo, para o cérebro, por inteiro, né? E alguns pontos, assim, alguns detalhes que trazem bons sentimentos, porque se pararmos para pensar o que, que o indivíduo, o ser humano, hoje ele quer. Nós, como indivíduos, nós queremos ser aceitos, queremos ser respeitados, reconhecidos. Já parou para pensar pessoa que faz caridade, que faz boa ação? Repara para você ver como que ela tem aquele bom sentimento de troca. Quando você faz algo bom para alguém, você tem um retorno, você tem um reconhecimento, uhum, num sorriso, num abraço, uhum, num gesto. Uhum. Aquela velha história de corrente do bem, vai passando bons sentimentos, coisas boas nisso, boas atitudes, compaixão, exerça a compaixão, uhum, a empatia. Isso dá energia para o cérebro, isso é bom. É uma forma, por exemplo, de buscar e aprender a gerar bons pensamentos, é também usar algumas técnicas, por exemplo, de relaxamento. Elas são boas, sim. Elas têm o seu lugar, mindfulness, uhum, técnicas de relaxamento, meditação, né, hipnose. Tem sua contribuição também. Porque pode desaceleram. Ser algumas, justamente, uhum, pode ser uma ferramenta para você poder substituir pensamentos ruins por bons pensamentos, aprender a reconhecer pensamentos nesse momento que você está meditando, relaxando, fazendo esse tipo de atitude, você consegue até reconhecer os pensamentos que você está tendo. Uhum. E diante do reconhecimento poder trabalhar eles. Preciso tirar esses pensamentos, preciso colocar coisas boas no lugar, uhum, né? Então isso são algumas ferramentas, né? Trabalhar você tirar aquilo que suga, né? E colocar aquilo que alimenta o seu é cérebro. O gerenciamento que você falou no primeiro bloco. A gente sempre vai cair nele. Uhum. Agora, e quando a pessoa fala assim, eu não consigo, consegue. É, claro. É, e igual também você comentou, existem níveis, né? Tem aquelas pessoas que já estão numa situação
que evidentemente, que perderam, né, a gente total controle. Perderam o controle, que precisam de uma ajuda. Justamente, uhum. Zé, justamente que vai ser necessário o auxílio, seja através da terapia farmacológica, seja, igual comentamos, né, existe até procedimentos cirúrgicos para casos selecionados, mas existem as terapias, né? Uhum. Temos várias modalidades de terapia, terapia cognitivo-comportamental, uhum. Tem a psicanálise, né? Inclusive, Freud, perto do seu Leidmord, ele se perguntou por que que as pessoas procuram a infelicidade, né? Porque se você parar para ver, muitas pessoas estão indo em eventos que não querem ir, estão indo em reuniões que não querem, se relacionam com pessoas que não querem, que não gostam, por obrigação, por o quê? Né? Ele até, né, que é tido aí como um dos pilares da psicanálise, ele até no Leidmord se pergunta isso, por que que as pessoas procuram a infelicidade? Né? Uhum. Isso aí entra nesse momento de reflexão também, né, para poder mudar. Né? Mas tem essas pessoas que estão nessa situação que evidentemente precisa de toda essa estrutura, essa multidisciplinaridade para ajudar ela a poder modificar a situação que ela se encontra. Uhum. Então, assim, existem os níveis, as pessoas, e nós sabemos disso, né? Sim. A gente acaba sabendo o nível que a gente está hoje de gerenciamento mental, gerenciamento das emoções, né? Então, que mudar o estilo de vida, alimentação, né? Se as pessoas soubessem que tudo aquilo que nós ingerimos produz aqui uma reação química, né? Isso é aquela frase, né? Que você é o que você come. Não, você é o que você absorve, né? E, então, assim, ter uma alimentação saudável, a prática de exercício físico. E agora fala para nós sobre, no caso das pessoas que precisam, né? Que estão em um nível mais elevado, que precisam de uma ajuda, né? Uma depressão mais severa ou profunda, um transtorno obsessivo compulsivo. Doutor, fala sobre as cirurgias para nós. De uma forma simples, né? Nós temos aqui um modelo do encéfalo, né? Vou pegar aqui. Quer essa nós parte? Podemos. Não, obrigada. Nós podemos atuar no sistema nervoso de várias formas, desde formas não farmacológicas, por exemplo, com terapia. A terapia, uhum. Sugestão, essas coisas, ela modifica o funcionamento do cérebro. Uhum. Então, isso é um pilar muito importante. Mas temos outras ferramentas também. Por exemplo, a terapia farmacológica, as medicações são importantes. Tem medicações que usamos para poder, inclusive, permitir que a pessoa saia daquele momento mais severo de crise, onde que... Para dar um start ali. Justamente. Uhum. Então, o uso das medicações também tem o seu lugar, né? Para poder modificar, modular vias neurais que nós temos, que atuam na gênese e na formação desses sintomas e desses comportamentos que estão presentes nos transtornos mentais. Uhum. Mas nós temos também, né, com a evolução da medicina com tudo, outras ferramentas. Uhum. Por exemplo, hoje nós temos a estimulação magnética transcraniana, né, acaba sendo, de certa forma, um pouco mais conhecida, aquela antigamente chamada de eletrochoque, né, que é a eletroconvulsoterapia, onde através de descargas elétricas fazia tratamento para casos de depressão muito grave. Hoje nós temos um equipamento que chama EMT, uma terapia EMT, que é colocado uma bobina que ela fica por fora do crânio, por fora do couro cabeludo, sem inclusive ter contato. Essa bobina, ela vai liberar estímulos magnéticos e de uma forma focal, ou seja, orientada, guiada para uma região do cérebro, nós conseguimos estimular a liberação de algum neurotransmissor, substâncias que vão atuar no quadro clínico que o paciente apresentar, seja um transtorno depressivo, por exemplo. Uhum. Né? Sabemos que essa região mais anterior aqui do cérebro, esse é o lobo frontal, essa região aqui, o córtex pré-frontal, dorso lateral, ele está envolvido, por exemplo, na gênese do transtorno depressivo. E conseguimos, através dessa terapia, de forma focal, atuar nele. As medicações, que são extremamente importantes, você toma,
ela é um efeito sistêmico. Tem algumas pessoas, inclusive, que não toleram os efeitos colaterais. Ganho de peso, disfunção sexual, prejudica de uma forma muito grande a qualidade de vida, né? E também temos hoje a neurocirurgia psiquiátrica, né, também chamada da psicocirurgia, com a evolução da medicina, da neurocirurgia, das técnicas, conseguimos mapear milimetricamente o sistema nervoso central, de forma a poder fazer, inclusive, lesões pontuais no cérebro, em áreas que sabemos que está relacionada com a gênese da depressão, da tristeza, do comportamento obsessivo. E isso é impressionante. São pequeninas aberturas no cérebro. Uma abertura pequena, a gente consegue colocar um eletrodo, fazer uma lesão pontual e aquele lugar que deflagrava, às vezes, por exemplo, uma agressividade, uma irritabilidade exacerbada, ou seja, nós estamos falando também de quadros graves, quadros refratários, que inclusive tentou terapias convencionais e não teve uma resposta adequada. Conseguimos, de uma forma simples de dizer, diminuir o estímulo daquela área. Com isso, diminuindo, por exemplo, a agressividade de uma pessoa. Gente, é sensacional! É. Através de uma cirurgia, você muda o comportamento da pessoa. Isso, muda. Gente, isso é sensacional. É. Antigamente, acabou se gerando um estigma muito grande, porque a cirurgia ela não era dessa forma, tão milimetricamente calculada. E, né, até chamava leucotomia frontal, onde fazia uma desconexão dos lobos frontais, que a gente sabe que está relacionado com comportamento, tem conexões com o sistema límbico das emoções, fazia uma lesão tão abrangente que uma pessoa que tinha comportamentos e atitudes, pensamentos depressivos, deixava de ter qualquer um, se tornava um indivíduo sem emoção. Então, entra aquele detalhe também. É melhor um paciente com pensamento depressivo ou um paciente que sequer pensa? Atático. E também nessa época, dessa forma, essa técnica, nós não tínhamos as medicações como temos hoje, né? Todo o suporte, todas as terapias. Todo o suporte, justamente. É. Hoje, com a evolução, a gente já tem esses procedimentos que podem ser a esperança para quadros graves que, a princípio, tem-se até sem uma solução. Quadros que às vezes já estão há anos em tratamento, com a psiquiatria, com terapia, a pessoa já tá tudo. Sem vida. É refratário, prejudica a qualidade de vida, as atividades de vida. Aí nós temos também essa oportunidade, essa modalidade terapêutica para esses tipos de situações. Sensacional. Queria falar muito mais sobre este assunto tão importante, mas infelizmente o nosso tempo. Ah, doutor, deixe uma mensagem para o público de casa, para o público da internet, sobre saúde mental, sobre qualidade de vida. Bem, aquela velha máxima que diz, né? A mente sã, temos um corpo são. Isso é verdade. Para que tenhamos uma boa vida, podemos exercer a nossa função, o nosso propósito de forma plena, a gente precisa estar bem consigo mesmo. E muito disso, como eu disse há pouco, isso vale para mim, para você, para a Zete, para todos nós, parte de nós no momento que a gente aprende a lidar com todas essas informações, essas cargas, esses pensamentos que são bombardeados a todo tempo. Parar um pouquinho, refletir, lapidar algumas atitudes, substituir esses pensamentos de baixa valia por outros pensamentos. É um caminho necessário e fundamental para que a gente possa exercer e chegar no nosso objetivo, que é ter uma vida boa. E sempre lembrar também, todos buscamos a felicidade. Pensa um pouco, o que é felicidade para você? Essa resposta nós temos dentro de nós. Só que muitas das vezes a gente esquece de buscar ela lá. E não esquecer, a gente se perde no caminho, né? Então eu também deixo essa,
essa chamada aí. Pare um pouco, reflita, pense e a resposta está em você mesmo. Excelente. É isso aí. Pare um pouco, reflita. Você merece sim. Aproveita agora, o ano está começando. Você merece qualidade de vida sim, você merece uma saúde mental sim. Qual é o seu desejo hoje? Você quer ser praticante de atividade física? Por quê? Porque você entende que é saudável. Mas ainda há muito mais que isso. Você pode sim desfrutar de uma melhor qualidade de vida. Essa é a proposta do Super Saudável, é o que desejamos para você, doutor. Muito obrigada. Eu que agradeço a oportunidade. É muito sempre obrigado. Um prazer falar com você. Tá certo. Ok. E você, querido, não saia daí. Daqui a pouco tem mais Super Saudável pra você. No Natal tem filho que pede videogame, bicicleta. O meu foi um pouquinho diferente. Uma renda? Que é isso? A moça da loja disse que é uma combinação mágica. É mágica. E não é que eu também pensei numa combinação mágica? Uma rena pra mim! Chegou a nova linha de Eau de Parfum Botica 214. Um presente como o Boticário nunca fez. Inovar é essencial. Por isso, o Grupo Central mostra que inovação está no seu DNA. Com o lançamento da Central Nutrition, a divisão de suplementos nutricionais que ajuda você a alcançar seus objetivos. São produtos com comprovação científica e na medida certa de suas necessidades. E tem mais! A marca Central Pharma está de cara nova. É compromisso, é tecnologia, é bem-estar. Afinal, saúde é essencial. Grupo Central, essencial para você. Chegamos ao final do Super Saudável. Como sempre, é um prazer estar aqui com você. Ficou ligado no tema? Você entendeu a importância desse tema? Você pode sim, você merece uma melhor qualidade de vida. Cuide da sua saúde mental. Cuide da saúde mental da sua família. Cuide da saúde mental das pessoas que você ama. Vocês merecem, nós merecemos. Muito obrigada pela sua audiência. Fique com Deus e até o próximo Super Saudável. Para você.